Isso mesmo, Nátia. Bom dia a você, bom dia a todos que acompanham a notícia da manhã. Pretendem passar até mais tempo do que isso. Vai depender de como vai ser esse andamento da Operação Sucuri. Os policiais já estão por aqui, permaneceram a noite toda fazendo ronda na Vila Jerusalém. E a ideia é justamente sufocar a venda de drogas aqui nessa área, que é considerada, como você falava antes, uma das mais perigosas da cidade. E esse foi um pedido da própria população, segundo o comando da Polícia Militar. Estou aqui com o Coronel Alberto Menezes, que é o comandante de policiamento da capital, traz mais informações para a gente. A noite já foi mais tranquila? Vocês sentiram também um resultado da própria população em relação a isso? Bom dia, Coronel. Exatamente. A população, a gente tem conversado com eles conversam com a gente e o cidadão de bem está achando muito boa essa operação. Eles reclamavam, inclusive algumas pessoas já estariam querendo se mudar da região, tendo em vista a quantidade de pessoas que passam a noite perambulando pelo local, alguns disparos em via pública. E a operação, o objetivo é esse, não é fazer grandes apreensões, já que é uma operação extremamente ostensiva da Polícia Militar. O Reservado e a Rony fazem essas operações de estourar boca de fumo. Foi feito aqui uma do lado, né, no momento da operação. Então, o objetivo ele está sendo cumprido. Nós podemos passar um dia, 3 dias, uma semana, sair, retornar. O objetivo é que o cidadão de bem que mora nessa região tenha um sossego que a lei assim o garante. Agora, já que a polícia não vai ficar aqui de forma permanente, como garantir que depois que a polícia saia, a comunidade continue sendo um local tranquilo, não volte a ser um local, de violência por conta do tráfico? Bom, o marginal ele atua na facilidade e nós queremos trazer cada vez mais dificuldade. Para quê? Para que aquela pessoa tenha dificuldade de consumir drogas. Aqui algumas pessoas estavam consumindo drogas ao ar livre e a venda também. A gente quer trazer um prejuízo. Nós estamos instalando nossas barreiras exatamente na frente daqueles locais que a gente mapeou como boca de fumo. E aí a população ela vai ficar mais tranquila no momento e a gente pode retornar a qualquer momento. Isso é uma operação aqui na área do 6º Batalhão, o batalhão está presente no local. A gente faz aquele incremento maior e depois a gente retira. E o policiamento diário, que é do 6º Batalhão, mantém o padrão. Sendo que nesse primeiro momento a gente dá um reforço inicial e o batalhão continua com a operação normal na área dele. Paralela a isso, está sendo feito algum trabalho para atuar de fato nesses grandes traficantes, Coronel? Sem dúvida. Isso é um trabalho em conjunto do Sistema de Segurança Pública. O secretário reforçou a Delegacia de Repressão Entorpecente, ela vem mapeando através dos equipamentos que eles têm próprio. É feito um trabalho em conjunto com a Delegacia de Homicídio, onde as pessoas que praticam homicídio em virtude do tráfico estão sendo mapeadas. Na semana passada, nós fizemos cumprir mandado de prisão de 4 pessoas, conseguimos prender 3 com arma de fogo. Essas pessoas são tiradas de circulação, isso vai enfraquecendo. É um conjunto de operações que visa fazer melhor segurança do Estado e de Teresina, principalmente. Quero agradecer então a presença e as informações do Coronel Alberto aqui ao Notícia da Manhã. Eles vão continuar por aqui, Nádia, como o Coronel já avisava no início, daqui devem ir para uma outra área da cidade, preferível até não identificar. Eles estão evitando informar qual é essa área, justamente para pegar de surpresa os traficantes. Bom dia. Obrigada, Gorete, pelas informações. O Coronel Alberto também continua, então, esse trabalho da polícia na Vila Jerusalém, um dos locais mais violentos, onde o tráfico de drogas é realmente muito pesado.